Samara, estou te aguardando. Te amo. Bom, posso começar dizendo que você é a resposta das minhas orações. Eu sempre sonhei em ter um homem como você. Inclusive, cheguei a fazer uma carta para Deus. E logo depois você apareceu. Confesso que cheguei a duvidar e perguntar para Deus se era você a pessoa certa. E tá aí a resposta. Lembro quando nos conhecemos. Você tímido e mal conseguia falar. Tive que beliscar você com o pé para ver se tinha alguma reação. Não só teve, como saiu nosso primeiro beijo. Daí em diante não nos desgrudamos mais. Tantas coisas já passamos juntos, quantas dificuldades e também quantas conquistas. Obrigada por ser a pessoa que me completa, companheiro, paciente e, acima de tudo, meu amigo. Obrigada por sempre me respeitar e honrar. Você é um verdadeiro príncipe. Com todas as nossas dificuldades e sacrifícios, hoje estamos realizando o nosso sonho. E quero que saiba que você é tudo que eu sempre sonhei. Eu estarei com você para tudo, meu amor. Prometo sempre cuidar de você. Te amarei pelo resto da minha vida. É, amor. Quem diria, né? Que ao chegar em um aniversário, há 3 anos atrás, você encontraria seu príncipe encantado. Confesso que me vejo como o homem mais privilegiado nesse mundo, por ter você ao meu lado. Uma mulher com jeito de menina, bem princesinha, que sonha estar vivendo um conto de fada todos os dias. Nem nos meus melhores sonhos eu conseguiria imaginar a mulher perfeita para minha vida, assim como você. Graças a Deus eu encontrei você. Você trouxe mais alegria para minha vida, me ensinou o que é amor, fez minha vida fazer mais sentido. Eu sou o seu maior fã, pode ter certeza. Cada dia que passa, você me surpreende mais e mais ao ver a grande mulher que você se torna. Obrigado por existir na minha vida. Te amei, te amo e te amarei eternamente. Someone to wake me up. Tell me that this is all just a dream. I'm still